Seja bem-vindo ao canal Bernardo 80. Nesse vídeo aqui eu vou falar sobre um tema sugerido pelo escritor Richard Douglas. Agradeço muito aí, Richard, sempre com sugestões de temas muito bons, excelentes. E se você acompanha o canal, fica à vontade, por favor, para deixar uma sugestão de vídeo aqui nos comentários sobre qualquer tema que você quiser que eu fale, gostaria que eu falasse. Você pode, por favor, deixar nos comentários. Então, o Richard tinha sugerido falar sobre o livro Pai Rico, Pai Pobre e sobre o tema finanças. Nesse vídeo aqui, vou focar mais especificamente no livro Pai Rico, Pai Pobre, que é relacionado ao tema de finanças pessoais. E eu vou gravar o vídeo hoje nesse formato porque eu fiz uma anotação sobre os principais pontos do livro. Então, vamos lá, né? Então, o livro Pai Rico, Pai Pobre, ele foi escrito pelo autor Robert Kiyosaki e ele foi publicado originalmente no ano de 1997. É um livro que já vendeu milhões de cópias em todo o mundo e mudou a maneira como muitas pessoas pensam sobre o mercado financeiro, dinheiro e investimentos. Então, a gente vai analisar principais pontos desse livro e como eles podem nos ajudar a ter mais sucesso financeiro. O primeiro ponto que eu anotei é a diferença entre o pai rico e o pai pobre. O livro começa com a história do próprio autor, de Robert Kiyosaki, que teve dois pais na vida. Seu pai biológico, que era altamente educado, mas lutava para pagar as contas, e o pai de seu melhor amigo, que era dono de negócios bem-sucedidos e que investia em imóveis e ações. Então, o Kiyosaki aprendeu com seus pais que a educação financeira é fundamental para o sucesso financeiro e que o caminho para riquezas é diferente do caminho de segurança financeira. O ponto 2: a importância de ativos e passivos. Outro ponto-chave do livro é a diferença entre ativos e passivos. Kiyosaki argumenta que a maioria das pessoas confunde esses conceitos e gasta seu dinheiro em passivos que não geram renda, como carros caros, casas grandes, em vez de investir em ativos que geram dinheiro, como imóveis e ações. Ele enfatiza a importância de construir um portfólio diversificado de ativos para garantir uma renda passiva ao longo do tempo. Para você que não compreende exatamente a diferença entre ativo e passivo, o passivo é aquele gasto que não vai te gerar renda, né? Por exemplo, via de regra, você vai comprando um carro. Agora, dependendo da maneira que você utilizar o carro, ele pode ser um ativo. Você compra o carro para trabalhar de Uber, por exemplo, ou para revender ele com maior valor, né? Então, o ponto 3 é a necessidade de assumir riscos. Kiyosaki também defende que assumir riscos é parte importante do sucesso financeiro. Ele acredita que muitas pessoas evitam assumir riscos porque têm medo de falhar ou perder dinheiro, mas argumenta que é necessário correr riscos para obter grandes recompensas. Ele encoraja os leitores a educarem-se sobre investimentos e a começar a investir, mesmo que com quantias pequenas, para começar a construir um portfólio de ativos. Nesse ponto, é um ponto pessoal meu, eu venho acompanhando um pouco do mercado financeiro e focando mais atualmente no mercado de criptomoedas. E realmente esse ponto que o autor, o Robert Kiyosaki, coloca é muito importante, né? Começar com pequenos investimentos, a pessoa não colocar todo o patrimônio dela numa tacada só, né, de um lance só, vai investindo um pouquinho, aquele dinheiro que sobra do final do mês, das despesas, ou
ou aquele dinheiro que sobra do final do mês, ou aquele dinheiro que você deixou de sair na balada, ou aquele dinheiro que você de repente deixou de comprar aquela pizza, né? Faz ali de repente uma dietinha no dia, deixou de comprar aquela pizza, a cerveja, e a cerveja, esse dinheiro você também pode investir e de repente gerar um resultado na sua vida que vai mudá-la completamente. Parece bobagem, né? A pessoa pensa, poxa vida, né? O que esse Zé Malé tá falando? Que eu vou investir um trocadinho do pão, da pizza e vou ficar milionário. Olha, isso aconteceu, isso acabou acontecendo com o Shiba Inu, né? O Shiba Inu, ele é uma criptomoeda e ele teve o auge dele, o auge da Shiba Inu em 2021. Era um token que ninguém acreditava. E no final ele acabou fazendo 50 milhões% de valorização. É, então ali quem colocou um realzinho, quem colocou 50 centavos, sabe? Colocou aquele troco do pão, acabou ficando milionário. E hoje há uma série aí de criptoativos, ações que estão desvalorizadas. E que se a pessoa de repente vai botar aquele trocadinho, quem sabe pode dar certo, né? Pode acabar arriscado, pode ser que acabe não vingando, mas no final pode acabar dando certo. É. Então esses foram os três principais pontos que eu coloquei, né? Que eu coloquei essencial do livro: a diferença entre o pai rico e o pai pobre, a importância de ativos e passivos e a necessidade, o ponto 2, a importância de ativos passivos, e o ponto 3, a necessidade de assumir riscos, né? Então a minha conclusão, né, esses são apenas alguns dos pontos principais do livro Pai Rico, Pai Pobre, né? Acho importante que você leia o livro, ele é uma leitura que eu recomendo bastante, tá? O livro é muito bom. Então, espero aí que vocês tenham gostado do conteúdo, né? Você tenha aprendido, um pouco sobre esse livro que é tão influente, né? Tão inspirador sobre o mercado de educação financeira, e que você possa, né, quem sabe, começar a construir um patrimônio, um portfólio de ativos, ações, criptomoedas. E importante, né, também frisar que o sucesso financeiro ele não vai ser um evento assim isolado, mas é um conjunto, é um processo contínuo de aprendizado e ações, né? Então é importante, tá? A outra coisa também é sobre o autor, o Robert Kiyosaki. Ele é um autor renomado na área de finanças, tá? Ele também é bastante ativo nas redes sociais como o Twitter, e muitas pessoas costumam tomar, né, os conselhos do autor como um norte, né, no mercado de ações, de criptomoedas, tá? Eu recomendo fortemente, né, independente do autor, do quão renomado seja, você também pesquisar sobre o autor do livro que você está lendo, certo? Né? Pesquisar sobre a história de vida do autor, nunca seguir cegamente também um conselho financeiro de um autor, por mais renomado que ele seja, ou de youtubers. Você fazer também sua própria pesquisa, né, se você for fazer investimentos. Então, enfim, né, esse foi aqui o resumo desses três principais pontos que eu achei do livro. O livro tem mais pontos que você pode ler também. Vale muito a pena você fazer a leitura completa do livro para você tirar suas conclusões. Então, eu vou ficando por aqui. Se você tiver uma sugestão de temas, você quer ouvir uma sugestão de tema, se você quiser também, né, mais vídeos sobre NoFap, né, eu também pretendo gravar mais vídeos, novos insights me surgiram sobre NoFap, então mais insights me surgiram, porque recentemente eu tive uma recaída e eu estou me recuperando e aprendendo muito, muito com
a última recaída, aprendendo muita coisa, realmente fortalecendo fisicamente, psicologicamente. Então, eu pretendo também trazer novos insights sobre NoFap, ok? E qualquer tema, né, que você gostaria que eu falasse no canal, por favor, fique à vontade para deixar na aba de comentários. Vou ficando por aqui então. Muito obrigado, até a próxima. Valeu!